Olá meninas, tudo bem com vocês? Cristina da Emanuel, seja muito bem-vinda. Você que está aqui pela primeira vez, caiu aqui no nosso vídeo da Emanuel. Meu nome é Cristina, eu vou te falar sobre os modelos de lançamento aqui da loja, meninas. Semana de lançamento, olha só os modelos que nós temos por aqui. Muito floral, modelos lindos, aqueles modelos que se ajustam perfeitamente aí no seu tipo de corpo. Olha só que lindeza, meninas. Lembrando que a Emanuel, para você que não sabe, a Emanuel é daqui de São Paulo. Nós não temos loja física, mas o nosso envio é para todo o Brasil. Olha só os modelos de lançamento que nós temos por aqui. Modelo longo, vestido midi, todos os modelos liberados para vocês. Tem no xadrez também. Olha só que lindeza. Essa estampa Pierre de Poule, né? Que é a estampa que tá aí em xadrez atemporal. Olha só aí o vestido trapézio manga morcego. Esse é um dos modelos mais vendidos aqui na Emanuel. Ele equilibra o seu quadril. Olha só, tem esse elastex na cintura que você que tá se sentindo aí um pouquinho mais inchadinha, ele vai disfarçar aí o abdômen. Olha só que lindeza, meninas. Tem esse modelo também, que é o vestido trapézio modelo slim. Tem a manga aí mais solta para deixar o seu braço aí mais solto. Olha só que lindeza. Tá gostando dos vídeos aqui da Emanuel? Aqui tem muito vídeo e lançamento com vídeos todo dia, meninas. Vou deixar no link do WhatsApp aqui, não, na descrição do vídeo para você entrar em contato e falar aí com a gente sobre o modelo que você mais gostou. Gostou de algum modelo que você tá vendo aí? Olha só esse preto, que lindo! Gostou de algum modelo que você tá vendo por aí? É só printar a foto. Faz o print da foto. Não sabe printar a foto? Pede para alguém printar a foto e mandar para a gente aqui no link do WhatsApp para a gente falar sobre o modelo para você e já falar o valor também. Esse modelo aí já tá disponível, o vestido sereia. Olha só que lindo. Tem esse também no formato de quadros, nessa estampa muito linda que valoriza aí todos os tipos de corpo por causa do transpassado. Olha só, esse no, na estampa marrom. Temos os tubinhos. Olha só os tubinhos aí, meninas. Você pode fazer aí o seu lacinho na cintura, que fica lindo demais. Olha só aí no bordô. Mais um vestido transpassado. Esse nós temos tanto no preto, que vocês estão vendo aí, quanto no azul. E essa estampa é linda demais, né, meninas? Olha só, mais um transpassado. Olha só, meninas, o modelo envelope. Lindo demais, né? Comprimento na medida. Os modelos em xadrez, vestido longo. Olha só aí, meninas. Os modelos em longo, liso. Lembrando que a Emanuel envia para todo o Brasil. Todas vocês que entram em contato conosco pelo link aqui do Mais, que está aqui abaixo do vídeo. Seu número é cadastrado, hein, menina? Seu número é cadastrado e você consegue aí acompanhar o nosso dia a dia. Olha esse verde, que lindo! Acompanhar o nosso dia a dia, ver as caixinhas saindo, ver as mensagens que nós vamos mandando. Olha só aí o vestido trapézio. Que lindeza, meninas! Vestido trapézio manga morcego, esse aí, hein? Olha só, vem chegando mais cores para vocês darem uma olhada e já escolher o seu preferido. Não esquece de deixar o seu joinha para fortalecer o canal e a gente chegar aí nos 25 mil inscritos. Ativa o sininho e se inscreve aqui no canal, hein? Um beijo, meninas, até o próximo vídeo.